alcançar até o pedal, né? Vocês vão trocar de carro? Ah, trocar de lugar, Ulisses e a Erika. Pé na tábua, Eric. Gostou da largada, hein? A Ulisses tá dirigindo. Acelera, acelera, gente! Os dois. E ele é chatinho, vamos pra posição que você pilota ele. É complicado, tem hora, ele é chatinho pra ele pilotar. Né? Até você pegar as manhas, o Jefferson pegou as manhas agora. Tá dando ré no PIB, o Jefferson. Acelera, Eric. Quando ele acelera, o Jefferson bate nela. Bem distraído. Agora pegou as mães agora. Agora. Passou bem. Perseguição.